mais rápido possível. Tem um pouco de larva aqui, gente. Tem crias. Tem ovos também. Então esse aqui vai. Alimento. Tá bom, tá perfeito quase. Tá ele aqui. Vamos ver aqui como é que tá o restante do enxame. Um pouco de fio, um pouco de alimento. Também tem ovos. Eu vou deixar aqui na lateral esse aqui. Não, vou deixar aí no centro, né? Não posso deixar na lateral. E vamos ver aqui. Esse quadro aqui talvez tenha alimento nele. Ok, alimento. Então esse aqui eu vou colocar ele aqui na lateral. Eu falei, gente, tentar ser breve, né? Esse quadro com um pouco de cria e alimento vai ficar aqui na lateral. Mais quadro com cria. Vai ficando aqui. Fumacinha, né, gente? Vai controlando. Tentar ser breve, né? Tem alimento, vou trazer para cá. Um pouco de cria, né? Vou deixar ele aqui. Quadro perfeito, com muito alimento. Vou trazer isso para cá, para fechar o enxame. Do jeito que estava dentro, né? Então, pronto. Mais uma lâmina de cera. Sai pra cá. E vamos completar aqui o enxame com cera. Então, como a cera está desse lado aqui da caixa, eu vou deixar. Vou puxar esse para cá, certo? Tá todos desse lado. E aqui eu vou estar completando com vocês. Thank you.
Vocês podem ver aqui, né, gente? Muita abelha aqui aglomerada. Agora a gente vai tentar botar todas para dentro, ver se a rainha não está por aqui. Isso agora é importante. Tá, né? Vou balançar aqui. Botando uma fumacinha aqui, ó. Pá. Controlar aqui. Colocar o máximo de abelha que a gente conseguir aqui pra dentro, né? Com cuidado. Vai que a rainha tá por aqui, né? Ninguém sabe. Vai por baixo aí, fumar. Não bota na boca muito não, só por baixo e vou empurrando ela pra cima. Pega lá a tela. Agora, gente, a gente vai botar a tela distribuidora e fechar o enxame. E depois a gente mostra o resto do processo. Coloquei aqui a tela excluidora, gente. E agora a gente vem e coloca aqui em cima. Se ficou alguma brecha, né, para não ter perigo da rainha entrar. Tudo ok, fechar o enxame. Então, ó, aqui tem cera alveolada, embaixo tem quadros puxados. Aqui tem uns quadros que eu peguei da parte de baixo, já puxado. Embaixo tem cera alveolada. E aí faz um X, ok? Então, gente, era isso aí. Se inscreve no canal, curte o vídeo, que a gente vai estar postando aí muito conteúdo relacionado à divisão de abelhas, ok? Lâmina de cera que a gente tinha andado, né? Então começando a puxar, começando a entrar néctar, muita flor. Então, elas estão estimuladas. Um dos primeiros quadros que a gente tinha andado a elas. Eu não lembro, gente, o quadro que eu tinha dado a elas. Acredito que não foi esse. Realeira ali, uma falsa realeira ali, mas não tem nada, não.
aqui, eu acredito que foi a esquadra aqui que a gente deu ela. Até tá marcado, né, no caso. Olha só, né, gente, isso aqui. Tem uma realeira aqui, fechada. E tem uma realeira aberta. Então, show de bola. Né? Agora é esperar. Vê aqui, ó, a realeira. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Mas tá bem aqui a realeira. Realeira pequena, gente. Bem tímida, mas realeira. E tem duas abertas. Vamos ver se tem alguma coisa dentro. É, não tem. Também não tem. Então praticamente são duas realeiras. Ah, no caso isso aqui tem. Então, tá com a realeira aberta, uma fechada, show de bola, é isso que a gente quer. Agora é esperar a abelha rainha nascer. Então vamos voltar aqui e deixar o enxame se desenvolver naturalmente, desenvolver em paz. Fazendo 22 dias que a gente tinha iniciado. E aí, hoje é dia de fazer a separação. Mas aqui, espera-se que tenha uma rainha aqui. Ou melhor, que tenha uma princesa, né? Porque ela ainda não voou, tem um voo nupcial. E hoje a gente vai separar. E ela vai estar em condições de fazer esse voo nupcial para ser fecundada. Mas, basicamente, o que, é que eu vou fazer aqui? Esse de baixo é o ninho mãe. Eu vou tirar ele daqui, vou colocar uns 10 metros daqui. E o de baixo, que é o filho, eu vou descer, ele vai ficar aqui. O que está em cima vai ficar com as campeiras e a rainha a ser fecundada. E o de baixo, né, vai ficar com a rainha velha, que vai para o outro local. Então, vamos dar continuidade aqui no processo. Está aqui bastante fumaça, que é para elas subirem. Vou levar o máximo de abelha a princípio, né? Eu vou tentar levar o máximo de abelha possível, porque aqui tá um horário que elas estão no campo, então é bom ter cuidado. Descolar aqui o ninho. Tem que ser colado para não vir a tela excluída. Já veio.
a divisão vingou ou não. A princípio, eu posso já ver que o enxame tem bastante mel. Só resta saber se esse mel é só em cima, né? Se for só em cima, tudo bem. Então aqui, o quadro dos coceiros, né? Que elas ainda não puxaram. Quadro com alimento. Controlado aqui, né, gente? Fumaça barra pouco, perde um pouco o controle, tem que ter fumaça. A princípio, gente, eu já posso ver que o enxame tem muito mel. E provavelmente tem rainha também. Então a gente vai estar aqui fazendo o manejo, verificando aqui os quadros que a gente tinha deixado com crias e ovos. A princípio, gente, eu posso dizer que esse enxame aqui tem rainha, certo? Esse aqui, ó, era o quadro que eu tinha deixado com... Tinha deixado esse quadro aqui, ó, com crias e ovos. Mas não puxaram realeiro, então tem uma rainha aqui. Só verificar a postura. A postura aí tá tudo ok. Vamos continuar aqui abrindo, né? Com esse tudo. Alimento. E aqui, gente, tem postura. Continuar aqui abrindo o estômago pra ver, né? Quadro com alimento. Bastante alimento. Já tenho que jogar melgueiras aqui em cima. Porque tá precisando. E mais quadro com alimento. Muito bom. Então vou fechar o enxame. O enxame tem abelha rainha. Já vi postura aqui, né? Então aqui eu vou escalonar, né? Vou dar uma de cera, vou contar dois quadros. Larvas, bastante larvas. Vou puxar aqui mais um quadro, né, gente? Pra ver aqui. Eu vejo a rainha nesse quadro aqui. É, gente, eu vi muita larva aqui. Muito pouco ovos. Pode ser porque tinha pouco espaço, apesar de ter cera. Mas a gente vai fechar o enxame e vai deixar ele aqui se envolver. A gente vai fazer outra revisão com um pouco mais atenção depois dessa. Caso ele esteja precisando de alguma intervenção, a gente faz. Então, vamos fechar aqui o enxame. Mais uma revisão concluída. Essas revisões são muito importantes após a gente dividir para saber qual procedimento realizar. Fechar o enxame. Bastante populoso. Então, tudo ok, né? Tem crias e ovos também, então tá tudo ok com o enxame. Aqui da próxima revisão eu já boto meu guerreiro em cima. Ok, gente, era isso aí. Não esquece de se inscrever no canal, curte o vídeo e até a próxima.